Olá pessoal, vamos a mais vídeo? Estou aqui ó, com o alternador 24 volts do MB1620, tá? Vamos ver se eu consigo passar alguma coisa para vocês aqui, né? Olha só. Tá aí, ó. Rolamento ruim, né? Então vou desmontar, trocar o rolamento, dar um talento nele, deixa eu ver como é que tá o regulador, né? Lembrando que ó, o regulador está na posição mais larga do alternador, tá? É sempre bom a gente observar isso antes de desmontar, né? Qual a posição do regulador, tá? Então o regulador está nesse alinhamento aqui, né? Geralmente ele fica mais para cá um pouco, mas nesse caso tá aqui, vai voltar aqui, tá bom? Então vamos desmontar. A solda do estator estão todas legais, estão perfeitas. Ó, as escovas estão bem baixinha, tá vendo? Mas essa escova, ela vai até aqui, ó. Ela vai até aqui, ó. E a hora que eu passar um ar aqui, isso aqui vai sair, ó. Olha só. O tanto que saiu, tá vendo? Olha lá de cá, ó. Ó, vou puxar, quer ver? Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha quanto tem de escova ainda, ó. Dá a impressão que só tinha aquele pouquinho, né? Mas é que tem tanto pó de escova aqui dentro, ó, que ela tava aqui, ó. Né? Desse jeitinho, ó. A partir do momento que eu puxei, tá vendo? Então, fazendo a limpeza e passando o ar, tem escova aqui pra uns 100 mil quilômetros ainda, hein? Ó, tem muita escova aqui, vixe. Então, tá tranquilo. Então aqui é só o rolamento mesmo, tá? Ó.
Tá aí, ó. Alternador, limpar essa peça, limpar essa. Ó o barulho. Câmbio traseiro. Ó. Vamos lá na prensa para tirar isso aqui? Vamos lá comigo, hein? Foi bem facinho, hein? Bom, tá aqui, pessoal. Vamos tirar agora. Olha. Ó. Terrível, hein? Tirar agora esse rolamento aqui. Aqui, pessoal, eu gosto muito de usar essa chave de impacto aqui, eu já mostrei pra vocês, né? Ela é própria pra gente bater aqui, tá? Conforme a gente bate, ela tem uma catraca aqui, ó. Ó. Então, eu coloco aqui no parafuso, né? Faço a posição de soltar nela, aqui assim, ó. Se eu for apertar, eu faço assim, ó. A catraca patinou. Vou soltar, faço a catraca patinar, ó, travou aqui, ó. Se eu fosse apertar, eu apertaria para baixo, rodaria, travou aqui, ó. Agora para cá, ó, vou apertar para baixo, vou patinar, ó. Agora é só bater aqui que solta o parafuso, ó. Tá solto. Prontinho. Que não tem erro agora, viu?
Tirei a flancha. Agora vamos tirar esse enrolamento daqui, né? Vou usar essa própria chave aqui, ó. Para tirar esse enrolamento, ok? Tá aí, pessoal. Rolamento afora. Bom, já tô com as peças tudo aqui no jeito, então vou começar a fechar esse alternador, né? Começar colocando aqui o rolamento. Ligadinha, né? Vou colocar aqui com esse dispositivo que eu fiz aqui para isso, né? Ó, só colocar aqui agora, hein? O rolamento velho aqui para aumentar a distância, né? É, pessoal, acho que nesse lugar, nesse dispositivo, se ao invés de colocar 2 rolamentos, colocar 3, eu acho que fica melhor, viu? Vou até deixar mais um aqui no jeito aqui, ó. Tá aí, rolamento no lugar.
Deixa eu ir lá na prensa colocar agora esse rolamento. Já volto aqui, hein? Bom, tá aí, rolamento no lugar. Vou colocar a tampa traseira agora, né? Prontinho. Tá ficando chique show, hein? Vou colocar aqui agora. Como eu falei, né? Tá nessa posição. Então, vou colocar do jeito que tava. Prontinho. Dá um reaperto agora. Regulador, como eu falei pra vocês, ó. Depois de fazer a limpeza nele, olha quanto tem de escova aqui, tá vendo? Muita escova ainda, hein? Então, uns 70 a 80% de escova aqui ainda, então dá pra usar tranquilo, tá?
Tá aí, pessoal, o treinador já está pronto, só testar. Prontinho. Vamos testar agora, ver como ficou. Ó. Bonito, hein? Ó. Tá aí, ó. Treinador eletrônico, 24 volts. É um Bosch, tá? Ó. De 80 amperes. Tá aqui, ó. Com 12, passar para 24. Pronto, já passei para 24. Lâmpada, agora vou ligar a ignição, né? Acender a lâmpada, tá? Perfeito. Vamos testar? Bom, tá aí, pessoal. Mais um alternador pronto. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, hein? Valeu!